Acho que a primeiro momento é estranhar, né? É uma coisa nova, né? É uma coisa nova que mexe com a população, mexe com a cidade. Quando se trata de intervenção de rua, eu acho que chama atenção mesmo. Então, a grafitagem tem muito isso, né? Mexer com as pessoas, mexer com a rotina. Automaticamente, como a gente passava aqui, ficava muita propaganda, o visual era muito feio, você nem prestava atenção. Aí ontem, quando eu passei, eles estavam começando a pintar, né? Aí você já olha com outros olhos, né? Você já começa a ver bem melhor. E como tá um ambiente muito bonito, bem pintado, já chama a atenção. Gostei muito, muito importante. Eu faço pintura de casa, por isso que eu me interessei. A forma que ele demonstra a natureza, né? As árvores, as plantinhas, assim, aí vem os prédios. Acho bacana e um dia eu vou lutar para entrar na ONG deles para a gente crescer firme e forte aí. Camaragibe agora é a cidade da Copa, né? E a gente chega na cidade da Copa e encontra a galera pichando tudo aqui. A gente encontrou muitos muros pichados por aqui. Então eu acho que essa intervenção aqui de grafite tá dando uma cara nova à cidade, né? A um pedacinho da cidade. Eu acho legal porque antes ficava uns papel idea anunciando que ia ter show em uns cantos. O Parque Verde é uma área que vai trazer uma harmonia para a comunidade e para a cidade. Então a gente quis retratar o Parque Verde realmente como ele vai ser, né? Uma área de lazer, uma área que as pessoas vão conviver e vão criar seus filhos de uma forma agradável, né? E saudável. Aí agora ficou aí uma paisagem legal, muito bom, gostei. Parabéns aos caras que desenham aí. Meu nome é Florim. Meu nome é Boris. Meu nome é Luta. Meu nome é Josi Barata. Nós somos do Hoje do Amanhã. E a gente está por aí, colorindo as comunidades, levando cultura e cidadania através da arte.